Olá, bom dia. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. E vamos ao Palácio do Planalto falar com o repórter Ney Pereira. Ele traz informações sobre a nova legislação trabalhista. Olá, Ney. Bom dia para você. Bom dia, Thaís. Bom dia a todos. Pois é, Thaís. As mudanças na lei trabalhista entram em vigor a partir de amanhã. Segundo o governo, essas alterações têm potencial para gerar até 1,5 milhão de empregos nos próximos anos. Entre os principais pontos estão a valorização de quem trabalha em casa e pode também inserir no mercado formal de trabalho as pessoas que querem jornadas especiais. Vamos ver mais detalhes sobre a reforma trabalhista na reportagem especial de Luana Kari. As novas regras para as relações de trabalho prometem trazer menos rigidez e dar mais liberdade para contratações. A expectativa é que o país entre numa nova era de geração de empregos. O que gera emprego é confiança na economia, é investimento. E isso eu acho que ela vai propiciar na medida em que ela está trazendo muito mais segurança jurídica para o empresário. O trabalhador não quer despesa, o trabalhador é investimento para qualquer empresa. Porque se eu tiver que demitir um trabalhador, eu tenho que contratar outro, eu tenho que treinar outro trabalhador, eu tenho que adaptá-lo ao meu ambiente de trabalho. Então, quando o empresário tem confiança, ele diminui o seu turnover e ele abre espaço para novas contratações. O Brasil ocupa hoje a posição 117 entre 138 países, quando o assunto é eficiência do mercado de trabalho, segundo um ranking do Fórum Econômico Mundial. Com a modernização da legislação trabalhista, a expectativa é que o país suba para a posição 86. A nova lei tem potencial para gerar 1,5 milhão de empregos nos próximos anos e aumentar o Produto Interno Bruto, que é a soma de todas as riquezas produzidas no país. A conclusão é desse pesquisador, que coordenou um estudo sobre a reforma trabalhista. Uma vez implementada a lei, o impacto que pode ter na taxa de desemprego é um impacto de cerca de 1,5, 1,5 pontos percentuais, o que dá aproximadamente 1,5 milhão de empregos a mais na economia brasileira. Também é um impacto muito expressivo, a gente acha que esse impacto é diluído ao longo do tempo. Então estimamos que isso demora pelo menos uns 4 anos para ocorrer. E ocorre a partir do momento em que a lei seja implementada do jeito que é descrita no texto hoje, né? A geração de empregos pode vir da formalização de quem trabalha por conta própria e também com duas novas possibilidades de contratos de trabalho previstas na reforma trabalhista. No trabalho em casa, teletrabalho ou home office, o trabalhador terá direito à carteira assinada e a todos os direitos trabalhistas e previdenciários. A forma como o empregado vai desempenhar a função, como jornada, equipamentos utilizados e custos com internet e conta de telefone, por exemplo, deverá estar no contrato de trabalho. Uma outra possibilidade nova de contratação é o trabalho intermitente. Nesse modelo, a empresa faz um contrato com o trabalhador que fica à disposição até ser convocado para o serviço. Quando a empresa precisar do trabalhador, deverá avisá-lo com pelo menos 3 dias de antecedência. O empregado intermitente vai receber proporcional ao período em que prestou serviços à empresa. Ele também terá direito à carteira assinada e a todos os benefícios. Em uma academia como essa, por exemplo, o professor que dá aula 2 vezes por semana ou o personal trainer que atende por demanda poderão ter a carteira assinada e os direitos trabalhistas e previdenciário. A partir do momento que você oferece ao empregador segurança jurídica, o empregador não terá medo de contratar. Com a regulamentação dos contratos de trabalho intermitente, temporário e trabalho remoto, o Brasil tem capacidade de gerar, nos próximos 2 anos, 2 milhões de postos de trabalho somente nessa modalidade de atividade.
Pedro é dono de uma central de produção e de 4 lojas que vendem pães, bolos, tortas e salgados. Ao todo, tem 85 funcionários. Com as novas regras, ele pensa em retomar projetos para a expansão dos negócios. O principal ponto é que vai possibilitar eu ter talvez um novo modelo de negócio e novos serviços para oferecer para os meus clientes. Do Brasil, produzido pela EBC, a empresa Brasil de Comunicação, o presidente Michel Temer garantiu que o trabalhador não vai perder nenhum direito com a atualização da lei trabalhista. A nova lei, que começa a valer agora no próximo sábado, não retirou nenhum direito do trabalhador. Você continua tendo direito a férias, 13º, fundo de garantia, tudo isso continua. Veja a importância desta lei. Os tempos mudaram, nós todos sabemos disso. E era preciso se adaptar. E isso significa acelerar a retomada dos empregos e dar direitos a quem trabalha na informalidade, ou seja, não tem carteira assinada. A partir de agora, para você ter uma ideia, o jovem que usa seu computador para trabalhar em casa terá direitos garantidos. A mãe, que só pode trabalhar meio expediente e precisa completar a renda familiar, pode exercer seu trabalho por meio período. E todos com carteira assinada. E é bom lembrar que fizemos tudo isso com diálogo, ouvindo trabalhadores e empresários. E você acompanha daqui a pouco, nos nossos boletins de hora em hora, mais da participação histórica do presidente nesta quinta-feira no programa de rádio A Voz do Brasil. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. E toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. We'll be right back.